pessoal, chegamos agora aqui na Estrada Bonita, aqui em Joinville, aproximadamente uns 20 km da cidade de Joinville. Nós vamos mostrar para vocês essa estrada maravilhosa aqui com as belezas naturais. Se liga conosco, ainda não se inscreveu no nosso canal, inscreva-se no nosso canal, curta nossos vídeos, ative o sininho. Vamos lá! Tempo colaborou com nós agora, né? Parou de chover. Tá uma maravilha, gente. Tá coisa mais linda. Nossa. Tempo aí, nosso Deusão deu uma força agora. Pra gente poder passear aqui pela estrada bonita. Lugar magnífico, lugar muito bonito. Como o próprio nome diz. Belezas naturais, beleza rural, casas antigas. Estrada bonita, Joinville, Santa Catarina. Especial aqui do nosso canal. Você que ainda não é inscrito no nosso canal, aperta o botãozinho do inscreva-se. Para nos ajudar a produzirmos cada vez mais vídeos, conseguir trazer vídeos novos aí para vocês. Agradecer a todos os nossos inscritos. Vocês são muito importantes para nós. Vocês fazem a gente cada dia mais ficar com vontade de sair, mostrar as coisas, as belezas naturais desse país. Um país maravilhoso. Tanta beleza natural aí. Fazendas. Aproximadamente 6 km para percorrer a estrada aqui. Estamos agora justamente contra o sol agora. Ali na frente tem um rio muito bonito. A fazendinha aí, ó. Sítio Filhos. Olha a galinha de Angola! Atropelar as galinhas de Angola. Aí não pode, não pode. Mortinha? Não sei o que é. Escola Municipal 7 de Setembro. É isso aí, você está na Estrada Bonita em Joinville, Santa Catarina. Estamos passando agora no limite entre Joinville
restaurante Tercílio Bilal, que nós vamos ver agora. Restaurantes Rios, Museu Duas Rodas, Orquidário, Artesanatos, Camping, Ciclo Turismo, Hospedagens, Produtos Coloniais e Trilhas. Cidade de Garuva, agora estamos em Garuva. Já é uma cidade que faz divisa aqui com Joinville. E onde a estrada bonita é percorrida. Olha que local bonito, gente. Parei aqui um pouquinho. Restaurante Café Colonial. Olha só. Imagem de cinema, hein, gente? Muito bonito, né? Olha que lugar mágico, gente. Olha o barulho da água. E o rio tá cheio, né? Porque choveu muito, né? Então... obrigado a parar aqui na Piqui, olha. Realmente muito bonito, gente. Uma parada aqui no restaurante da Tia Marta. Olha só, Mata Atlântica. Estimulando o rio. Corredeiras fortes. Lugar magnífico, né, gente? Verão para tomar um banho. Claro que hoje, devido a muita chuva, né, tem bastante correnteza, mas creio eu que não tenha tanta correnteza assim. E a ponte está aqui na frente já. A gente parou um pouquinho antes, até sem saber, né? Mas a ponte está ali. Pelo menos tem uma ponte ali, vamos ver se é a ponte mesmo, né? Atravessar o rio, hein? Só passa de carro, já passamos aqui. Até um banquinho para sentar, para ficar ouvindo. Bastante correnteza já. Volume de água, hein, gente? É, vemos um pouquinho mais aqui para trás, aqui. Descobrimos que a ponte é aquela ali mesmo. O Tercílio Bilal é aquela ali. Só já está sem a plaquinha, né? Então, a gente não conseguiu identificar. É, a ponte é aquela ali mesmo. Aqui tem uma rua sem saída, a gente já está voltando agora. Para concluir o percurso aqui. Ó.
Hora de volta da estrada bonita. É isso aí, gente. Quem gostou, curta nossos vídeos, inscreva-se no nosso canal, dê seu like, ative o sininho e até o próximo vídeo. Grande abraço.